Hello galera, tudo bem com vocês? Aqui é a Jasmin, de volta para mais um vídeo no meu canal. E hoje eu vou gravar um vídeo com, sei lá, pode ser assim, esse. Bom, mãe, eu acho que eu tô querendo fazer um vídeo de 99 noites, porque esse vídeo aqui, você não viu? Ih, falei muito alto aqui. Sim, agora eu vou entrar aqui em um server privado só pra mim, pra ver como vai ficar, pra ver como que é esse bicho novo do 99. Praticamente eu vou jogar sozinha, né? Que eu sobrevivi pelo menos 18 dias. Aqui, galera. Entrei. Vamos ver como esse bicho novo. Como eu já sei jogar isso aqui, né? Que eu tenho uma classe de fazendeiro? Não, é uma classe de pescador. Eu vou mostrar pra vocês quem é profissional nesse jogo. Eu sei que eu só sobrevivi pelo menos 18 dias, mas isso é porque eu tava sobrevivendo junto com meu amigo chamado Eric. E esses três aqui eu vou usar pra colocar na bancada pra fazer o mapa. Eu vou pegar... Mas, gente, o que eu tô fazendo pegando madeira, sendo que tem um carvão aqui dentro? Adivinhei, caraca. Tá, agora eu vou aqui colocar esse carvãozinho na nossa fogueirinha e vamos pegar aqui o mapa. Como a gente é bom, mas agora, já que eu sou bom, né, muito sim não. Então, gente, eu vou pegar aquele carvão ali, e esse metal, que eu não sei se vocês vão gostar desse vídeo e tal, mas eu acho que vai ficar legal. Se você ainda não se inscreveu no canal e ativou o sininho no meu canal... Gente, minha irmã acabou de chegar de novo aqui, né? O céu tá mal estrelado, velho. Hã? O céu tá mal estrelado. Ah. Você sai lá fora, você vai ver um monte de estrela. Eu sei. Tá mais estrelado do que nos outros dias. Você olha pra cima assim, cheio de estrela. Não, você não vai fazer eu sair daqui, não. Nem por um minuto, nem por... Gente, meu Deus! Corre! Eu bati minha cabeça na... Melhor pegar o carvão. Isso mesmo que eu... Corre. Ui! Corre, galera, corre! Eu tentei jogar o carvão, mas não consegui. Aqui! Deixa eu jogar essa Não é só você jogar tudo de uma vez? Ah, é? Ô, pela! Fogueira nível 3 já! Vai pegar uma lanterna. Calma, fia! Deixa eu ver se tem uma no chão. Ah, não tem. Galerinha, eu vou juntar moeda pra comprar a flauta naquela lojinha lá daquele cara estranho que eu não sei quem é, né? Meu Deus, a Loite já tá se aproximando. Loite? Meu Deus, eu disse Loite. Tinha um carvão lá, você nem pegou. É verdade, tinha um carvão lá, gente. Eu nem peguei. Ó, munição de revólver. Onde? Ali. Aonde? Do lado. Do outro lado. Ó, corri. Do outro lado. Gente! Aí, ó. Nessa arma. Você tá cega? Aí, achei. Galerinha, eu vou ali achar só carvão pra poder colocar a fogueira nível max. Aonde você tava? Tava cheio de carvão. Então. Gente, já que lanterna é boa... Meu Deus, o cervo acabou de aparecer aqui na minha fogueira, mas eu não vou nem atacar ele, porque ele... Oxi! Oxi! Ah, gente, é o gato aqui, novo, é o gato novo aqui, ó. Aqui, não é gente. mais o cervo, agora é o gato. É verdade, não é mais o cervo, agora é o gato. Galera, vocês viram isso? Um gato. É o gato novo do jogo. Ele tava na nossa fogueira. Quando eu fui olhar pra lá, eu vi uma cauda estranha. Quando eu fui lá ver, era um gatinho.
Gente, que susto que eu tomei agora. Eu achando que era um bicho, engraçado assim, mas quando eu fui ver, eu achei que o cervo era um bicho novo. Gente, me assustei toda, quer dizer. Minha irmã já foi embora. Mas tudo bem, né? Galera, vocês querem verem eu ali na selva ali, ó? Gente, são bonito. Eu só tenho 10 minutos pra fazer o vídeo. Deixa eu ver quantos minutos tem aqui. Mano, só tenho 5 minutos também. Tá, gente. O vídeo só acaba 9 minutos. Porque eu acho que não vai dar muito certo. Hã? Ah! Gente, meu irmão. Meu Deus! O javali! Sai daqui, javali! Se eu morrer, você vai ter que parar o vídeo. Gente, se eu morrer, eu vou ter que parar o vídeo. Tá, poxa. Mano, dei jump. Você fica olhando pra trás aí que você morre mesmo. Vou tentar fazer isso, cara. Eu não sou muito corajosa em fazer isso, mas eu vou ter que fazer. Ah! Matei. Gente, consegui matar. Não é melhor você comer? Olha só. Eu sei, tá? Você ainda não conseguiu pé de coelho? Sim. Ainda não consegui pé de coelho. Galera, eu não sei se esse vídeo vai durar muito. Mas que a merda. Isso aqui. Ai. Gente, vou caçar pé de coelho. Não fui eu. Foi você sim! Caramba. Vamos ver se vai sair de primeira. Não. Mano, eu ia comer crocante. Já comeu. Galerinha, eu acho que eu já sei o que eu vou fazer. Já que eu já tô com bastante moeda, né? Eu vou ali naquele comerciante de negócios e vou comprar fralda. Não, vou ver se eu... Você vai comprar fralda? Flauta. Eu tenho bastante pra comprar. Comprei. Gente, comprei a flauta aqui, né? Agora eu tô com 0 de dinheiro. Deixa eu ver. Fralda. 8, 9, 10. Falta 3 minutos pra acabar. Gente, falta 3 minutos pro meu vídeo acabar, mas é 3h30 que meu vídeo acaba, viu, galerinha? 3h30? 3h... Oh, 9h30. 9h30 não. É 9h02 que acaba o seu vídeo. É, 9h02. Nossa, tá morrendo. Gente, meu vídeo vai acabar agora, se eu morrer. Meu vídeo vai... Meu Deus, o cultista tá mais rápido que antes, né? Cuidado. Cuidado com as costas. Uou. Bora pro vagão. Preciso de munição. Picaçuça tá na mão. Gente, tô doida agora, Ai, tô sendo perseguida. Para! Eu disse... Meu pai amado. Meu Deus! Gente, tô sortudos. Gente, Salvar a criança, não? ah, Ah, não. sem Tá com luz. arma ruim. Gente, Ué? Bicho feio? Gente, o meu vídeo vai acabar agora. Falta 50 segundos. Galerinha, eu não sei se vai dar certo, mas falta 50 segundos pro meu vídeo acabar. E mais uma coisa também. Vou fazer isso aqui. Brincadeira, não vou não. Nem consigo fazer. Ai, gente, eu não vou conseguir fazer esse vídeo por muito. Eu não vou conseguir. Gente, eu vou dar tchau pra vocês agora, mas quem não se inscreveu no canal, inscreve, deixa o like, ativa o sininho das notificações e comenta aí embaixo quem gostou desse vídeo. Tchau, amores.